Chegando povoado aqui, ó. Vou desligar a câmera. Nem sabia que tinha esse povoado aqui. Bonito aqui, povoado. Pois é, de novo mandar um abração ali pro Everton. Não sei se eu tinha mandado, né? Mandar de novo Everton e toda a galera ali do posto Bom Sucesso. Atendimento VIP. Um atendimento bom a gente fala, né? Gasolina, aquele precinho, camarada. É do sono, nem toda hora eu acordava. O posto 24 horas. Um lugarzinho bom que eu arrumei ali, mas é muito barulho. Não de caminhão. Caminhão não fazia barulho não, pai. Tava bem longe. Fazia barulho eram as pessoas lá, carro de som. Aí parava, pensa que não, o cara voltava de novo. Pensei que era a vida ali no chão. Por aí vai. É bonito aqui, pai. Que cidade bonita. Mole pneu, mole, pra poder refrescar. Tem outro aqui? É buraco. Mercado VMJ. Aquele no rio lá. É que é o Chico? Como sempre, sem capacete. É a moda do interior andar sem capacete. Mas não sem capacete. Aí a gente tá todo equipado, capacete, câmera. Só fica olhando. É que tá marcando 20 por hora. Vila dos Pescadores. Será que é por aqui mesmo? Não caminho errado, não. Petro Bahia, São Francisco. GPS, GPS, tá no caminho certo? Por aqui? Não é que não. Vou dar uma olhada aqui. Que bonito aqui. Não é que não, pai. Olha que bonito aí. Olha, lindo. Opa! Vira à esquerda. É aqui? Já não. Tem que voltar. O GPS aqui tá mandando entrar no lugar errado. Não conheci mais uma cidadezinha. Acho que é ali na direita, não? Vou voltar aqui todinho. E não marcado. Onde eu errei ali? Tem que voltar aqui de novo. Segundo o GPS.